Seguindo com o nosso estudo das obras de André Luiz e Chico Xavier, estudando Libertação, que nos fala sobre a vida no mundo espiritual. Hoje estamos lendo o capítulo 19 de Libertação. Precioso entendimento. Certo, acreditando haver transmitido a nós outros os ensinamentos que podíamos receber, a nobre mensageira recomendou a Eloy trouxesse Margarida àquele plenário amoroso, deixando perceber que pretendia consolidar-lhe o equilíbrio e fortalecer-lhe a resistência. Transcorridos alguns minutos, a esposa de Gabriel, que se convertera em objeto de nossas melhores atenções naqueles dias, desligada do envoltório denso, é de noite, compareceu ao cenáculo. Mostrava passo vacilante e estranho alinhamento no olhar, revelando a semi-inconsciência em que se demorava. Ao que me pareceu, a luz reinante não lhe afetou o olhar. Caracterizava-se, naquela hora, pelos movimentos impulsivos, caminhando em nosso meio, qual se fora sonâmbula vulgar. Maquinalmente, se asilou nos braços maternos que Matilde lhe oferecia. E tão depressa se acolheu no regaço da benfeitora em que a envolvia em doce ternura, reagiu favoravelmente, contemplando-nos então assustadiça. Assustadiça, parecia acordar pouco a pouco. A protetora, interessada em despertar-lhe alguns centros importantes da vida mental, começou a aplicar-lhe passes ao longo do cérebro, operações que não pude compreender tão bem quanto desejava. Reparei, contudo, que Matilde lhe aplicava recursos magnéticos sobre os condutores nervosos do órgão de manifestação do pensamento, tanto quanto ao longo de toda a região do simpático, esclarecendo-me o instrutor, mais tarde, que o estado natural da alma encarnada pode ser comparado, em maior ou menor grau, à hipnose profunda ou à anestesia temporária, a que desce a mente da criatura através de vibrações mais lentas, peculiares aos planos inferiores, para fins de evolução, aprimoramento e redenção no espaço e no tempo. Fenômenos de metabolismo na organização perispirítica fizeram-se patentes à nossa observação, porque Margarida expelia através do tórax e das mãos fluidos cinzento-escuros, em formas de vapor tenuíssimo, a desfazerem-se no vasto oceano do oxigênio comum. Logo após, semelhante operação de limpeza, as zonas do sistema endocrínico emitiam radiações diamantinas, figurando-se uma constelação de caprichosos contornos a brilhar nas sombras do perispírito, até ali opaco e vulgar. Do peito de Matilde, ondas luminosas partiam ininterruptas, e tudo nos fazia crer que a tutelada de Gúbio se achava, naquela hora, num banho autêntico de essências divinas. A certa altura do singular processo de despertamento, a jovem senhora abriu desmedidamente os olhos, qual criança espantada, e fixou-nos com expressão de assombro, ensaiando movimentos de recuo e pavor. Mas, se voltando para o semblante doce e iluminado da benfeitora, aquietou-se brandamente, como se magnetizada por indefinível amor. Matilde osculou-a, enternecida, e ao contato daqueles lábios sublimes, Margarida, mostrando-se tocada nos recessos do ser, abraçou-lhe o busto, evidenciando ânsia suprema de integração espiritual. Parecendo desvairada, de repentino júbilo, bradou em lágrimas comoventes: Mãe, querida mãezinha! Sim, minha filha, sou eu, disse a interlocutora, afagando-a com extremado afeto. O amor jamais desaparece. A união das almas vence o tempo e a morte. Por que me abandonaste? Inquiriu a esposa de Gabriel, colando-lhe o coração num transporte de inexprimível ventura. Nunca te esqueci, elucidou a benfeitora, acolhendo-a com mais intensa ternura. O país da neblina carnal muitas vezes parece distanciar-nos uns dos outros. Entretanto, sombra alguma conseguirá separar-nos. Nossas aspirações e esperanças se confundem, quais pontos de luz nas trevas da separação. Assim como as estrelas se assemelham a balizas brilhantes no nevoeiro noturno,
Recordamo-nos o infinito e a eternidade. Ao som caricioso daquelas palavras, a ex-obsidiada parecia acordar cada vez mais largamente em nosso plano. De olhos ansiosos, fixos na protetora, como que magnetizada por incomensurável afeto, ponderou entre lágrimas: Mãezinha querida, estou cansada e infeliz. Quando a boa luta apenas começa? Perguntou Matilde sorrindo. Sinto-me cercada de inimigos sem entranhas. Devo ser atormentada dia e noite. Noto o invencível antagonismo entre meus sentimentos e a realidade humana. O próprio matrimônio, em que eu depositava os mais caros sonhos, não me foi senão um escuro livro de desenganos cruéis. Trago meu coração extenuado e oprimido. Frustração e ruína espiritual seguem-me de perto. Por isso, sou um fardo pesado ao esposo dedicado e digno de melhor sorte. Soluços violentos impediram-na de continuar. A venerando emissária enxugou-lhe o pranto e falou bondosa: Margarida, viver no corpo terrestre, entendendo os deveres divinos que nos cabem, não é tão fácil, ante a glória infinita em que a companhia dele podemos recolher. Todos possuímos culposo pretérito a redimir. É imperioso reconhecer, todavia, que se a experiência humana pode ser doloroso curso de renunciação pessoal, é também abençoada a escola em que o espírito de boa vontade pode alcançar as culminâncias. Para isso, no entanto, é indispensável se abra o coração ao clima interior da bondade, do entendimento. Somos diamantes brutos revestidos pelo duro cascalho das nossas milenárias interpretações, localizados pela magnanimidade do Senhor na ourivesaria da terra. A dor, o obstáculo e o conflito são bem-aventuradas ferramentas de melhoria, funcionando em nosso favor. Que dizer da pedra preciosa que fugisse às mãos do lapidário, do barro que a repelisse à influência do oleiro? Modifica as mais íntimas disposições com referência aos adversários. O inimigo nem sempre é uma consciência agindo deliberadamente no mal. Na maioria das vezes, atende à incompreensão quanto qualquer um de nós. Procede em determinada linha de pensamento porque se acredita em roteiro infalível aos próprios olhos, nos lances do trabalho a que se empenhou, nos círculos da vida. Enfrenta, qual ocorre a nós mesmos, problemas de visão que só o tempo, aliado ao esforço pessoal na execução do bem, conseguirá decidir. O batráquio e a ave caracterizam-se por impulsos diferentes, não obstante filhos do mesmo mundo. É necessário, Margarida, sabermos utilizar o inimigo, nele situando nossa lição benfeitora. A rigor, em vista da nossa posição de inferioridade, seremos adversários naturais da obra dos anjos, na esfera menos elevada que atravessamos presentemente. Todavia, as potências angélicas não nos punem a incapacidade temporária de compreensão ante os serviços divinos que lhes cabem na economia do universo. Ao invés de condenar-nos, identificam-nos as deficiências, compadecidamente, e estendem-nos os braços fraternos através de mil recursos invisíveis e indiretos, a fim de que aprendamos a escalar o monte da sublimação em marcha para os cumes celestes. Verificando-se pequena pausa nas observações maternais, a jovem senhora obtemperou em levada: Amada mãezinha, pudessem meus ouvidos guardar sempre a doce música de tuas palavras. Tristemente antevejo o torvelinho das dificuldades terrenas a que devo retornar. Tudo agora é consolação e esperança. Todavia, amanhã serei novamente prisioneira no cárcere físico e caminharei de memória anestesiada em conflito incessante com os monstros que me assediam. Este, filha, acrescentou Matilde afetuosa, é o imperativo da tarefa que te compete realizar. Entretanto, não percas os tesouros do tempo em considerações inúteis. Enche as tuas horas de trabalho salutar com a possível harmonia, fonte de toda beleza. A inteligência, que de algum modo já se evadiu das limitações da animalidade, encontra-se no corpo de carne,
à maneira do lidador num estádio de provas benfeitoras. Lá dentro, na arena das possibilidades sublimes que a região do nevoeiro oferece, há quem encaminhe para cima e há quem se dirija para baixo. Não fuja do óbice valioso da corrida de aperfeiçoamento. Nem sorvas o mentiroso elixir da ilusão, apaixonadamente usado por todos os que se deixaram vencer pelas tentações do desânimo, incapazes de aceitar o desafio que o mundo lhes endereça. A vida, para toda alma que triunfa no carreiro áspero, é serviço movimentado, ascensão. É a rajada de luta que te conduzirá ao píncaro luminoso. Não te suponha sozinha na jornada áspera. Outras, os milhares, suam e sangram em silêncio. Passam na cena do mundo sem o afeto de um esposo e sem a bênção de um lar. Não conhecem como tu a dádiva de um corpo normal, nem podem guardar os mínimos sonhos que arregimentas no coração feminil. São homens esquecidos e mulheres desamparadas que passam desapercebidos e humilhados no berço ou túmulo. Respiram em regime de tortura moral e seguem estrada fora, desprotegidos e lacerados aos olhos do mundo, abafando os próprios soluços que, sem ouvido, lhes acarretariam implacável punição. Entretanto, apesar do espesso véu de lágrimas, os que lhes dificulta a marcha, continuam caminhando impávidos, contando com um amanhã, cada vez mais impreciso e distante, que parece ocultar-se indefinido nos horizontes sem fim. Margarida se assinalava enternecidamente e a argumentação rogou súplice. Mãezinha querida, ensina-me a continuar. Desejo honrar a bendita oportunidade que recebi. Não procure ser atendida em todos os teus desejos, falou a benfeitora suavemente, mas procura servir fraternalmente a quantos te reclamem arrimo e braço forte. Ajuda antes de procurares auxílio. Compreende sem exigir compreensão imediata. Desculpa os outros sem desculpar a ti mesma. Ampara sem a intenção de ser amparada. Dá sem o propósito de receber. Não persigas o respeito humano que te faça parecer melhor que és, mas busca em todo tempo e lugar a bênção divina da aprovação da própria consciência. Não procures destacada posição diante dos outros. Antes de tudo, aperfeiçoa os teus sentimentos, cada vez mais, sem propaganda de tuas virtudes vacilantes e problemáticas. Age corretamente e esquece as frases vazias ou venenosas da maledicência contumaz. Em te socorrendo das diretrizes alheias, desconfia das palavras que te lisonjeiem a fantasiosa superioridade pessoal ou te inclinem à dureza de coração. Diante da fartura ou da escassez, recorda o serviço que o Senhor te convocou a realizar e produze o bem em seu nome, onde estiveres. Lembra-te de que a experiência na carne é demasiadamente breve e que a tua cabeça deve permanecer tão cheia de ideias santificantes quanto as mãos repletas de trabalho salutar. Para que atendas, porém, a semelhante programa, é imprescindível abras o coração ao sol renovador do sumo bem. De alma cerrada ao interesse pela felicidade do próximo, jamais encontrarás a própria felicidade. A alegria que improvisares em torno dos pés alheios te fará mais rica de júbilo. Na paz que semeares, encontrarás a colheita da paz que desejas. Estes são princípios da vida radiante. No insulamento, ninguém recolherá a suprema alegria. Para a sabedoria divina, tão infortunado é o pastor que recebeu o rebanho quanto a ovelha que perdeu o pastor. A desistência de ajudar é tão escura quanto o relaxamento de extraviar-se. O egoísmo conseguirá criar um oásis, mas nunca edificará um continente. É indispensável, Margarida, aprenderes a sair de ti mesma, auscultando a necessidade e a dor daqueles que te cercam. Nesse interim, calou-se a voz da protetora e, sentindo-se banhada de infinita luz daqueles momentos inesquecíveis, a esposa de Gabriel indagou, embriagada de ventura.
Ó Deus, Pai misericordioso, a que devo atribuir a graça inovidável desta hora? Matilde, pretendendo talvez imprimir outra familiaridade à cena a que assistíamos, levantou-se, abraçada à filha espiritual, e caminhando ao nosso encontro, apresentou-nos a ela por particulares amigos. Confraternizadora palestra estabeleceu-se, extinguindo-se a onda de lágrimas que nos visitava. Indistintamente, ante a conversação comovedora e inesquecível. Chegou, entretanto, o momento em que a benfeitora se revelou interessada em despedir-se. Antes, porém, cravou o olhar muito lúcido na ex-obsidiada e falou-lhe resoluta: Margarida, agora que retens tanto quanto possível regular consciência de ti mesma em nossa esfera de ação, ouve o apelo que te endereçamos. Não suponhas que te visito pelo simples prazer de consolar-te. O que seria talvez induzir-te ao caminho da despreocupação irresponsável que nunca nos dirige à verdadeira paz? A finalidade divina há de ser em tudo a alma de nossa ação. O lavrador que amanha o solo e socorre com irrigação confortadora, algo espera da sementeira que lhe reclama o esforço diário. O amparo do alto, direto ou indireto, reservado ou ostensivo, não é apenas mera exibição de poder celestial. Os moradores dos círculos mais elevados não se arriscariam a descer, sem objetivos de ordem superior, ao domicílio da mente encarnada. Assim como os artistas da inteligência não se animariam a movimentar espetáculos de cultura intelectual sem fins educativos junto aos irmãos e raciocínios e sentimentos ainda rudimentares ou inferiores. O tempo é valioso, minha filha. Não podemos menoscabá-lo sem grave prejuízo para nós mesmos. Ante a expressão de surpresa que a tutelada de Gúbio estampava ao semblante inquieto, Matilde continuou: Em breves anos, voltarei também ao círculo de lutas em que tu debates. Tu, gritou Margarida Palermada, ante a perspectiva de renascimento carnal para o ser iluminado que se mantinha à nossa vista. Por que te seria imposta semelhante pena? Não te guardes em tamanha incompreensão da lei do trabalho, ajuntou a mensageira sorrindo. A reencarnação nem sempre é simples processo regenerativo, embora na maioria das vezes constitua recurso corretivo de espíritos renitentes na desordem e no crime. A crosta da terra é comparável ao imenso mar, onde a alma operosa encontra valores eternos, aceitando os imperativos de serviço que a bondade divina nos oferece. Além disso, todos temos doces laços do coração que se demoram, por muitos séculos, retidos ao fundo do abismo. É indispensável buscar as pérolas perdidas para que o paraíso não permaneça vazio de beleza ao nosso olhar. Depois de Deus, o amor é a força gloriosa que alimenta a vida e move os mundos. A benfeitora fitou a jovem senhora, enlevada, fez pequena pausa e aduziu. Em razão disso, espero não desconheças a santidade do ministério maternal na orientação dos espíritos renascentes. Nossas melhores possibilidades se perdem na esfera do recomeço, por falta de braços decididos e conscientes que nos guiem através dos labirintos do mundo. Carinho, quase sempre, não falta no santuário familiar, onde a alma se habilita à recapitulação de valiosa aventura. Entretanto, a ternura absoluta é tão nociva quanto a absoluta aspereza. Não ignoras, filha amada, que a entidade mais enobrecida, em retomando o veículo de carne, é compelida a sofrer-lhe os regulamentos. As leis fisiológicas que dominam na crosta não fazem exceção, impõem-se sobre os justos com o mesmo rigor dentro do qual funcionam para os pecadores. O anjo que desça ao fundo da mina de carvão continuará naturalmente a ser um anjo na vinda íntima, entretanto, não escapará ao clima deprimente do subsolo. O esquecimento temporário me acompanhará nos abafadores das células físicas, mas o êxito desejável somente me felicitará se eu puder contar com a tua orientação robusta e vigilante. Olha, vai ser filha dela.
Bem sei que, depois de regressando, por tua vez, ao envoltório que te liga ao círculo comum da luta terrestre, olvidarás igualmente a nossa conversação desta hora. No entanto, a saúde e a harmonia que te inundarão a estrada doravante, aliadas ao otimismo e à esperança que persistirão em teu espírito por recordações indeléveis e vagas desses instantes divinos, não te deixarão esquecer de tudo. Defende o teu corpo como quem preserva um recipiente sagrado para o serviço do Senhor e espera-me em tempo breve. Viveremos mais juntas na peregrinação meritória. Nos abençoados elos do sangue, seremos mãe e filha, de maneira a aprendermos mais intensamente a ciência da fraternidade universal. Realmente, Margarida, o meu retorno ser-te-á sacrifício doloroso ao corpo frágil e delicado. Todavia, ajuda-me na sementeira renovada, para que eu te seja útil na colheita infalível. Não me recebas nos braços por boneca mimosa e impassível. Adornos externos nunca trazem felicidade legítima ao coração, e sim o caráter edificado e cristalino, base segura que se expande à boa consciência. Importante, falaremos disso depois. A estufa pode alimentar as flores mais lindas da terra, mas não produz os melhores frutos. A árvore benfeitora não prescindirá do carinho e assistência constante do pomicultor. É imperioso reconhecer, porém, que somente se fortalecerá sob a temperatura atormentadora da canícula, debaixo de aguaceiros salutares ou aos golpes da ventania forte. A luta e o atrito são bênçãos sublimes, através das quais realizamos a superação de nossos velhos obstáculos. É necessário não menosprezá-los, identificando neles o ensejo bendito de elevação. Compreende-me as necessidades para eu que te possa entender o momento justo. As conveniências humanas são respeitáveis, mas as conveniências espirituais são divinas. Auxilia-me a conquistar equilíbrio nas primeiras, a fim de atender aos imperativos celestiais do Espírito Eterno. Logo que me sintas nos braços, não me relegues à garrice, agarradice e à inutilidade, a pretexto de guardar-me em maternal proteção. Não é com enfeites exteriores que ajudaremos o vegetal precioso a crescer e frutificar, mas sim com o esforço perseverante da enxada, com a vigilância na defesa, com um adubo estimulante e com a poda benfeitora. Não me percas de vista para que o amor e a gratidão de Deus perdurem para sempre em minha memória frágil. Socorre-me em tempo para que eu seja útil no momento oportuno. Edificados com a lição indireta que se nos administrava, reparamos que Margarida, em copioso pranto, prometia tudo quanto lhe era solicitado. A doce palestra interessava-nos a todos e, por nossa vontade, seria indefinidamente alongada no tempo. Porém, Matilde agora revelava o olhar a preocupação de ausentar-se. Dirigiu ainda brandas frases de reconforto à filha querida. Envolveu-a em operações magnéticas, reajustando-lhe os centros perispiríticos carinhosamente, e rogou o auxílio de Eloy para que a esposa de Gabriel regressasse ao envoltório carnal. Despedindo-se, em definitivo, a grande mentora acrescentou algumas recomendações de adeus. Margarida, disse bondosa, não te esqueças do reino da beleza que podes improvisar no santuário doméstico. Foge resoluta dos perigosos fantasmas do ciúme e da discórdia. Aprende a renunciar nas questões pequeninas para recolheres com facilidade a luz que emana do sacrifício. Não comprometas por bagatelas o êxito espiritual que a experiência te pode oferecer. Estás livre dos males exteriores, mas ainda te não libertaste dos males próprios. Confia no divino poder e não desfaleças, ainda mesmo quando a tempestade te açoite as fibras mais íntimas do coração. Mãe e filha permutaram um abraço cheio de indefinível ternura e, encaminhando-se para Gúbio, a este explicou Matilde. Discreta, o trabalho que planejara para as horas seguintes, asseverando que nos esperaria em paisagem próxima.
logo após, agradeceu-nos com extrema gentileza, não nos oferecendo oportunidade de exprimir-lhe o reconhecimento e o júbilo que nos possuíam a alma. Em seguida, ausentou-se, restituindo naturalmente ao nosso orientador as forças que lhe subtraíra em caráter temporário. Devolveu a ele a matéria que Gúbio emprestou para ela se tornar visível. Gúbio então retomou as rédeas do trabalho, notificando que, à exceção feita a quatro companheiros que montariam guarda fraterna junto ao lar de Gabriel, deveríamos partir todos na direção dos círculos mais altos, com escala em um dos campos de saída da esfera carnal. Importante capítulo. Todos são importantes, mas esse foi sublime. Foi sublime. Vamos ver o que eu marquei. Matilde encanta e orienta a todos e deixa orientação na Margarida, entre elas, em ti socorrendo nas diretrizes alheias, desconfia das palavras que te lisonjeiem a fantasiosa superioridade pessoal ou te inclinem à dureza do coração. Então, meus amigos, todos nós, esse conselho é para todos nós, a gente deve tomar muito cuidado quando alguém nos elogia, assim como com aqueles que nos inclinem a sermos duros demais para com os outros. Quando as pessoas nos elogiam, a gente perde a noção, a gente cresce, a gente se acha maior que os outros. Devemos ter muita preocupação com isso. E também com aqueles que chegam para a gente e dizem assim: você devia isso, você devia aquilo, não sejas boba. São dois caminhos perigosos que temos que ter sempre em mente como sinais de alerta. Isso vai nos ajudar muito. O que eu comentei na época: os elogios nos fazem é porta para a vaidade e o orgulho. É mais difícil lidar com os elogios que com as críticas, pois os elogios podem nos elevar a quedas, mas as críticas nos estimulam ao aperfeiçoamento. Matilde dá preciosa orientação. A ternura absoluta é tão nociva quanto a absoluta aspereza. Os extremos. É preciso pensar no meio sempre. É preciso ter peso certo para tudo. Excesso de carinhos e mimos pode estragar tanto um filho quanto o excesso de aspereza. Você vai criar uma criança mole, mimada, que quer tudo na mão, ou uma criança que espera ser dona de tudo? Ou uma criança que não tem autoestima, que acha que ele não é um nada? Então, é repreender o certo e elogiar o certo na medida correta. Matilde será filha de Margarida, e esta recomenda: não me recebas nos braços por boneca mimosa e impassível. Adornos externos nunca trazem felicidade legítima ao coração, e sim o caráter edificado e cristalino, base segura que se expande na boa consciência. Muitas mães fazem dos filhos verdadeiros bonecos enfeitados, quando deveriam ser filhos livres para crescerem. Precisa ter um filho bonito em comportamento. Uma criança educada, uma criança limpa, que conhece as normas de higiene, e não um exagero de adornos, que muitas vezes, inclusive, incomoda. Eu vejo bebezinhos que parecem um manequim de vitrine, não é? Vamos pensar nisso. Matilde ausentou-se, restituindo naturalmente ao nosso orientador as forças que lhe subtraía em caráter temporário. Matilde precisou de material perispiritual doado por Gúbio para que pudesse materializar-se, como ocorre no plano físico, nas materializações de espíritos. Mais uma vez, vemos como os planos físicos e espirituais são semelhantes em seus mecanismos, diferem apenas em frequência. Eu costumo chamar de física. As leis da física material e leis da física espiritual. Meus amigos, deixo aqui os contatos que vocês podem usar para fazer contato. Tragam-me mais esclarecimentos sobre esse capítulo,
para que possa realmente ser um estudo em grupo. Eu preciso de vocês para me ajudar a perceber mais detalhes. Agradeço a companhia de todos e os espero no último capítulo dessa obra que se dá em seguida.